Gere motivos, alívios a vícios. Números, teorias não resultam princípios. Sejam ativos, trilhas de livros não clique dentro do motivo. Vaidade, estética, verbal, resumo culto. Escasso do que desfruto. Primórdio diferencia a razão. Muito tudo demais, geral loucura então que gere. Visão que difere, o verso que fere, talvez real. O X dá um sorriso artificial. Esforço demais ao habitat de lúcidos. Estagnado diante do movimento positivo do que se tornou ocasional, primordial. Conhecimento sem uso. Elefantes presos a barbante. Descaso com o caso de aplausos em transe. Gritos agudos, alguns em cenas claras. Absurdos, realfas em mudos. Talvez poupem cores, aliviar hábitos súbitos. Pré-racional impor o puro resultado de matéria-prima vulnerável. Sentidos relevantes, espaços disputados geram consequências negativas.